chama que a vida em nós criou. Se ainda a vida ainda não é vida, o frio morto em cinzas a ocultou. A mão do vento pode erguê-la ainda. Dá o sopro, a aragem ou desgraça ou ânsia com que a chama do esforço se remoça. E outra vez conquistemos a distância do mar ou outra, mas que seja nossa. Ponho como possível uma teoria nova de se nascer. Quando chegou a minha hora de nascer no céu das ideias, estava atento ao globo terrestre que ia passando pela frente, à espera de encontrar uma terra que me agradasse. E como eu, estavam outros. Quer dizer, toda a gente escolhe o lugar onde nasce. Nascer não é uma fatalidade, mas uma escolha pré-consciente. Eu, o que escolhi, foi Barca d'Alva, que é a última terra portuguesa antes de Espanha. Mas é muito difícil fazer o cálculo matemático necessário para, de um corpo em movimento, como é o céu, ir acertar noutro corpo também em movimento, que é a terra. Então os calculistas lá se enganaram e eu fui parar ao porto. Mas logo que foi possível, repararam o erro. E apenas com alguns meses de idade, fui realmente crescer para Barca d'Alva. Andei por toda a parte que é mundo, mas a minha terra continua a ser Barca d'Alva.